Não vamos aceitar o cemitério nessa região. Há várias áreas de APP e nascentes. Assinado, moradores. Essa é a mensagem deixada numa faixa na esquina na linha 192 com a linha 25. Local que foi especulado, segundo os moradores, para ser instalado o novo cemitério da cidade. Nós recebemos há alguns dias, para nós ficamos surpresos, porque nós já saímos de dentro da cidade por causa do fluxo, né? O fluxo dos caminhões que nós usamos são muito grandes, caminhões grandes, e o fluxo de veículos é muito grande. Então nós saímos de lá já para vir para um lugar um pouco mais tranquilo, que é a entrada da cidade. Sabendo que essa avenida 25 ou a linha 25 é o maior fluxo de veículos da cidade. Então, pensando aí num cemitério aqui na região, 8 quilômetros de congestionamento, como é que vamos fazer isso daí? Então, minha intenção é essa, como vai ficar as nossas empresas aqui? Não é só eu, né? São vários outros empresários que têm comércio aqui na via da 25, então a nossa preocupação maior é isso daí. A gente utiliza a água daqui, né? Aí depois eles vêm e trazem isso para cá, né? Aí vai acabar com a água que a gente tem, que é uma água muito boa aqui, Poço Artesiano, eles colocam aqui, né? Então vai prejudicar a população aqui. E além da rodovia também, que é muito movimentada, né? A pessoa faz um cortejo para trazer para cá isso aí, né? A empresa aqui que eu trabalho, né? Uma empresa muito grande, onde vem várias carretas de milho descarregar, igual tá aqui. Né? Então, isso aí vai dar um congestionamento na BR, né? Isso aí não vai ficar muito legal para nós, né? Então, a gente fica chocado com isso aí, né? Eles também alegam que na região está concentrada uma área grande de hortifrutis, agroindústrias, poços naturais e artesianos, além de nascentes, que podem ser prejudicadas caso o cemitério seja realmente instalado no local. Eu tenho 6 anos que eu trabalho com a horta. Eu uso a água tanto para irrigação quanto para beber, para tudo. Se o cemitério vir para cá, pode correr a gente ficar sem água. E eu acabo com a minha plantação, acabo com tudo. Você depende disso aqui? Eu dependo disso aqui. Esse aqui é o meu ganha-pão. Eu trabalho só aqui. Eu não moro na vila, eu moro ao lado da vila. Entendeu? Tem aproximadamente umas 40 residências e 90% das pessoas que moram lá usam poço artesiano. E tem alguns também que usam como subsistência a parte de hortas, né? Então eu vejo que é algo que vai afetar muitas pessoas. O certame para a aquisição do terreno foi encerrado no dia 14/7. E segundo a secretária de planejamento do município, apenas uma pessoa se apresentou na data correta. Uma propriedade que se cadastrou, então a 92, nesse caso, ela não está em discussão. Ela não entrou, não houve participante na época e hoje não há mais possibilidade porque o chamamento já ocorreu. Então a gente dá oportunidade para todos, aquele dia foi feito o chamamento, foi dado publicidade para isso e o comparecimento foi de apenas uma propriedade. O chamamento ele teve prazo de mais de 45 dias. Então foi um prazo bom, né, para as pessoas estarem se organizando, quem queria vender a sua propriedade. E aí nós fizemos toda uma publicidade para que as pessoas tivessem esse conhecimento. Infelizmente, no dia do chamamento só compareceu uma propriedade e nós tivemos que realizar com ela. Tivemos também, naquela oportunidade, pessoas que vieram assistir. Então foi gravado, nós temos tudo isso gravado no dia, não houve outras pessoas para participar. Então foi feito algo bem transparente e dado publicidade para outras pessoas estarem participando com suas propriedades. Até o momento, apenas a propriedade da linha 184 está inscrita e será vistoriada para daí então a aquisição acontecer. A propriedade da linha 192
No momento, está descartada. Podem ficar tranquilos que não existe nenhuma possibilidade, pelo menos por enquanto, a não ser que isso, que depois do estudo dessa área, se caso essa área seja descartada, abra-se novo chamamento. Se abrir novo chamamento, aí qualquer outra pessoa pode novamente vir aqui cadastrar sua propriedade para poder fazer a regularização também e o estudo. Os vizinhos da propriedade da linha 184 também não estão de acordo com a intenção de compra do terreno. Fizeram abaixo-assinado e procuraram o Ministério Público. A gente entende, compreende a manifestação de todos, mas nesse momento a gente sabe que também uma obrigatoriedade está lá o cemitério aqui em Rony de Moura. O nosso existente não pode mais ser utilizado por muito tempo, já está ficando realmente muito ruim, o espaço já está bem precário, então nós precisamos rapidamente ter um outro espaço, até porque a gente sabe que a morte ela é natural, nós todos vamos morrer. A gente entende que as pessoas não gostariam de ter um cemitério do lado, mas tudo é parte de um costume, de uma cultura, e a gente vê que o cemitério é parte da nossa vida. Nós não temos muita escolha, né? É para lá que nós vamos, é para lá que nós vamos ter que realmente ter um cemitério na cidade. Então, houve sim a manifestação de algumas pessoas, houveram denúncias no Ministério Público, nós esclarecemos todas, mas as documentações, tudo isso, e a parte técnica é que vai ser dito no final. Então, na verdade, nós não estamos comprando. O chamamento é um credenciamento e depois vai ser feita a parte de estudo para que, posteriormente, estando adequado, vai ser efetivada a compra do cemitério.